Gente, agora eu vou assustar a mini querida com essa barata de mentira. Ó, tá aqui, é de mentira, ó. Eu vou falar, mini, tem um presente pra tu. Aí eu vou entregar na mão dela. Vem, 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 vem. Cadê a mini? Oi. Mini, tem um presente pra tu. Mãe, eu tô precisando. Tá. Vou dar tua mãe, peraí. Ficha, amiga, tem uma parte pra tu. Ficou com o pé mudando a tua cara.